de volta estamos de volta com o Brasil em campo 00 nation contra Pain Gaming na tela e olha Rai! dobradinha aqui hein Anubis e? dobradinha ah, temos tá. Anubis verdade Anubis e Mirage tá beijinho exato só mudou o ambiente ali né Uf. Vai acontecer, a vai acontecendo, a trocação vai rolando, NQZ fazendo a baixa pelos skulls, Nex vem chegando agora pela caverna, Biguzera vai aguardando a passagem do Nubar, mas NQZ não deixa barato para ninguém, NQZ! Ah! <laughs> Precisas de novas skins? Regista-te em CSGO Fest e faz os teus teammates invejosos. Dá boost na tua inventoria em alguns cliques. Coloca o promo code e obtém bônus. Link na descrição do vídeo. É, então um passará e outro ficará. Olha, Nex, na abertura, finaliza do mal. O jogador vem trabalhando pelo do rato. O Lato tá por ali aguardando alguma entrada. NQZ se prepara na molotov. Impedirá a entrada dos jogadores. Hardizão, finaliza NQZ. Lato é o que sobra para segurar, tá sozinho. Eliminado por Biguzeira. Que tava ligado com o jogador e next vem chegando. Agora o disparo do Biguzera eliminado Vai sobrando agora só o Coldzeiro, ele que é o único jogador vivo Contra outros quatro Não vai tentar esse retake ou vai? Vai tentar o clutch? 50 O mal, 750 É de uma complicação absurda vamos aqui os Skulls querendo fazer o trabalho pela caverna É o dono de do Nex Ele está ali, Next leva melhor no Skulls Tentou fazer a abertura pelo smoke, acabou sendo abatido E tem uma K47 ali Pro Nex poder garantir. Coldzeira acabou queimando. Finalizado. Foi o Nex pelo Nex. Oh, o Nex foi finalizado pelo next Tá aí. Mais fácil. E aqui vai sobrando o Zev Hardzão. Querendo colar no Dumal, Mal. Mas Next é o nome dele. Finalizando o Zev. Do Mal traz o abate no Hardzão. conduzira Tá ligeiro com o Do Mal. Do Mal traz a abertura. Finaliza o jogador. Mas é treinado por Zev. Que quer garantir mais um. Mas NQZ finaliza. Nex vem finalizando com o Coldzeira. Traz o lato na sequência. Vai sobrando só NQZ. Contra três jogadores. Vai ter que guardar essa WP. Teremos aqui o quarto ponto para bem conto, garantir. É. Tá marcando, tem informação. Vai fechando o ângulo. NQZ na abertura. finaliza Zev. Tem mais na conta dele. Biguzeira vai fechando! Os dois abates, elimina com o NQZ e vem Skulls. O jogador quer fazer um o proveito da caverna. Biguzeira guardando a volta pelo meio. Lato leva o melhor junto com o normal. Meu amigo! 5 a 5 tudo Livre, igual. Livre que a rotação da equipe da 0 x veio por completo com essa a informação aí do, do mal, né, então conseguem garantir o plant e o, e o after, né, muito bem a equipe da PEN. 9x5, último round dessa primeira metade. E a abertura, next, finalizado por Skulls na caverna. Skulls vai agora se portando, olha que abertura do Skulls, hein, meu amigo. É também, né, perfeitinho, o Zev encaixa muito bem a flashbang. Você vê a equipe da Pen trabalhando muito bem em conjunto. Beijinho. A team play em tela. Muito mal, na abertura finalizada pro Druzeira. Vai sobrando agora só o Coldzeira. Contra 4, a clutch dele. Não tem por que guardar. Tem que ir pra cima. Não tem kit. Tem utilitários o jogador. Olha lá, que fazer a fase de abertura. Hardzão tá posicionado. Só aguardando. Coldzeira vem com calma, com cautela, paciência. Hardzão. Hum, no timing. O timing, coldzeira finaliza o hardzão. Vai pegando agora a K, quer ir pra cima, quer chegar, acaba ficando cego, vai queimando na molotov. Finalizado! 10 a 5 vitória parcial da equipe da Pen. É, vitória parcial da equipe... Tem defuse kit, dá pra trabalhar? Dá pra ir com muita tranquilidade. Ai, next! Que bala que ele encaixou ali no hardzão, vem lá, tu finalizando o next? Olha, que isso? Coldzera. Mais um abate no Next. Vai sobrando exclusos. Finalizado por lado Olha. Ali do fundo, bombsite da B, né? A eliminação do Next garantindo também mais informação e a equipe da PEN trabalhando ah, em torno de toda essa info recebida. E vem a abertura do Next. E Zev vão fazendo os respectivos abates em cima do Next, né? E também. Opa! Nossa, salvou muito. Timing é o nome dele. E aí, meus, meus caros? Ai, Time é o nome do. Nossa. Next view. E era C4, beijinho. Que Aqui é o Ponzer guardar, tá? Esse, esse armamento não tem tempo, não tem C4. Né? E a equipe da PEN vai garantir o 12 ponto. O Beijing consegue trazer essa sequência aí uh, de rounds nesse momento. Ardzão se mantém cravado com a possível passagem de Vida pelo rato. Zev acaba sendo abatido. Na verdade, Ardzão é abatido por Next. Zev elimina a Cruzeira, mas é treinado por Next e também. O Lato quer é eliminado o jogador, vai sobrando agora só Skulls. É que é aguardar. E olha, e a entrada da 00, hein? Pois é, Beijinho. a gente Pronto. tem o next tentando informação ali pela região do canal. Ele é o primeiro jogador a ser abatido e a equipe da 00 tem a vantagem numérica, né? De 4, ah, de 5v4 pra trabalhar. Querem demais roubar o mapa da PEN. Deve. na W, visto o garante abate no jogador. Estava tá querendo fazer a abertura, vem chegando. Pode encontrar a cordeira, finaliza, tem a C4. É que complicou para 0 0 E não foi pouca coisa, não, hein. IQZ vem aguardando. Ela do mal. Na abertura, finalizado pro Nex. Aqui é o 14 para PEN. Esse jogo uh, do round por parte da equipe da PEN, 13, 14, na realidade, a 11, a PEN vai voltar a Skulls. aí é deixar na smoke o possível retake, deixa a bang, de biguzeira, busca garantir, biguzeira, finaliza next, E a vantagem numérica, coldzera quer fazer abertura, vem fazendo bom proveito da smoke, ninguém tá ligado com o jogador, ele se mantém ali parado, estático, tem... A informação do Biguzeira. Quer fazer abertura. Biguzeira eliminado. Cruzeira tenta mais um. Raridzão finaliza o jogador. O plant tenta ser efetuado, mas o Cruz não deixa. Sobra só o do mal. NQZ. Cruz. Erra o disparo. Finalizado por Next, o Nex. Sobra do mal no clutch. Contra dois. Finalizado por um o Do mal quer fazer a abertura. Quer garantir. O NQZ que finaliza. Deve, Tá ligado. Tá ligeiro. Tem que ser posicionar. Do mal. Sem garantir a abertura é um 4v4. Haridizão, tá ligado? finaliza o do mal na abertura, vem chegando. O tempo vai curto, next muito bem posicionado. Só agora dando alguma abertura. Não vem bang. Chegar a bang, mas ele não fica cego. Finaliza a Vem mais um na conta dele. Será que ele quer? Finalizado por Zev. Vai sobrando do lado, NQZ. Nex faz o abate em cima do lado. O NQZ é o que sobra contra a Finaliza o Zev. É o clutch da sobrevivência. Atrás o abate nos culs, Nex, clicou, mas não foi. É clutch do NQZ, garante o ponto. 12 ponto pra 0-0. Que clutch, meus amigos! 15 a 12 no placar. 15 a 12. 12 na tela. Olha a Cruzeira. Faz o um abate mais uma vez, eliminando o Cruzeira no início, hein? O avanço do Nex. Olha o avanço do Nex. Faz o um abate no lato, e aqui, meus amigos. Do mal devolve no... nosso do mal? Que é isso? Zero, finalizei. quer dizer traz o next na sequência. E aqui, meus caros, vamos de mirage. Simbora, né, Rai? <laughs> Simbora de mirage. O Fabrício mandou um eita. O Dragon falou que susto. Eu também me assustei, tá? Que que foi isso, beijinho? E olha, por aqui a equipe da PEN vai se encaminhando para garantir o 16 sexto round, tá? Alô? Aê, agora tá de boa. Acho que meu microfone... Deu... <laughs> Alô, doutor estranho. Vamos é. de mirage. Pause técnico por, por, por parte dos cash. Tamo de volta, tamo de volta com o segundo mapa. Da MD3, e sejam bem-vindos à balaça do Biguzeiro em cima do mal que é eliminado na sequência por Next 4 contra 4. Aqui quem vos narra sou eu, beijinho. Ó, meu lado nos comentários, estamos aqui com a Rai, salve, ai. Salve, salve, beijinho, salve galera do TV. E olha, aqui né, segundo mapa, escolha da equipe da 00, a equipe da PEN já tem a vantagem 1x0 nessa série. Olha, é, é algo estranho né, a gente ver uma Mirage. Não, não tão estranho, né? Porque a gente acabou de ver aí na, no último mapa, no último jogo, mas é que não é tão comum você ver uma Mirage no primeiro ou no segundo mapa, né? Geralmente ele é um mapa de decider. Fica lá pro terceiro. Mas tem se tornado cada vez mais comum ver uma Mirage no, no segundo, né? Mapa que é bem manjado, bem conhecido. As equipes que escolhem por picar por esse mapa é porque tem algo em cartola, né? Vamos ver. Entrada sendo infiltrada para B por parte da 00. Zero zero. O Nex vem chegando pelo mercado, só aguardando alguém aparecer na mira dele. Ele tem informação do posicionamento do Lato. A C4 vem sendo plantada para o Nex. Olha Lato pode ganhar o abate. Finaliza o next É sobrando agora somente o Skulls. Ele que é o único jogador vivo. tá lá no palácio. Vai guardar ali pelo menos o colete. Teremos o primeiro ponto para 00 zero zero Nation 1 um a 0 É, beijinho. 1 um a 0 por aqui. Né? A equipe da 00 consegue trazer esse ponto mais pelos avanços da equipe da PEN. né? A gente tem o Biguzeira. Trazendo essa primeira eliminação, ele avança pelo rato, é tradeado nessa sequência e a equipe da 00 para a Mira vai punindo a Pain nesses pequenos avanços, nessa situação ali de 4v2. Avança para o site da B, né? O Nex ainda tentou fazer alguma coisa, né? Eliminação talvez para cima do lado, para então trazer, tentar trazer esse retake, mas sem muito sucesso. 1x0, 00. 1x0. Um Encaixar, a quem zero. sabe, é o Pistol Razão, vai tendo um pulinho, tentando pegar info. E agora sabem da investida da equipe da 0 x Olha, eu não, não entendo esse, esse forçado aí, porque a é uma equipe que costuma trazer um eco depois de perder o Pistol. Mas aí optaram por forçar. Nex consegue o abate no Coldzeiro, abate importante, porque o Lato tá com 5 de HP, ele pode ser finalizado também. Olha lá, a por é pro Hardzão. Nossa, eu vi, vi o bico do sapato tá do lado tá ali. E ó, pra quem calça 42 ou mais, tá aí o um lado negativo. O vem trazendo do NQZ. Sobrando o Next. Fazendo a bate no Skus, ele garante o plant da C4. É um 3v2. Next vem chegando pelo L. O Guzeira tá guardando a passagem na liga. Pode encontrar do mal, do mal que faz o bate no jogador. Que apareceram do mal do céu. Olha o que ele tá jogando desde a Anubis. É o um absurdo. Skulls, traz de volta. Tá lá o nome do jogador. Que beleza, Skulls Três abates para conta dele. Traz de volta a vantagem que estava para 0-0. ou zero do mal. Skulls quer mais. SKUS quer mais. Mas do mal leva o melhor. E vai sobrando agora só o contra dois. Ele tem a M4, tem uma Smoke. Finaliza do mal. Smoke, Coldzera, tá na liga. Ela tem a info. Sabe que é um fake. Cardzão quer clicar novamente. Finalizado, que, que é isso? Coldzera! Prendidos, mas querem surpreender. Cardzão, pode farmar. Elimina o next. Tem NQP para fazer abertura, mas Cardzão garante a baixa no jogador também logo na sequência. Vai sobrando agora somente Coldzera e Lato. Teremos aqui o segundo ponto para Pen. Olha, tentou fazer uma bolsa ali, mas Next já até encaixou que a outra no lado. Cada dois aqui para as equipes, porque qualquer ponto para cada um aqui pode valer por dois. Mas aqui a Pen está mesmo bem economicamente, ela ainda tem margem de acabar se prejudicando. Mas os ZEV vão fazendo um ótimo trabalho pelo ar. Ninguém passa, Rai. Ei, que beleza, passa nada por aqui. Aí um ponto Abaça que sentou. Pra fazer a trade em cima do next. E a equipe da PEN fecha o bomba 7 da A. Jogadora na abertura pela B, pelo A, na verdade. Tenta garantir os abates, mas quem vai pela zona é o Zev! Ele traz agora a NQZ, vai sobrando lá, tudo mal. Do mal na W, finaliza Schools. 2v2, a situação vai ficando favorável pra 0-0 mal, ligeiro, finaliza next. Olha o proibido encaixando para 0-0. Zero zero. Pela Nilba, só querendo fazer abertura. Olha, hum, será que vem um ninja? Será que traz um ninja? Ficou, do mal, arrisco de disparo. Hum, ninjou, ninjou, ninjou! 6x2, ponto da PEN fire! Principalmente em cima do NQZ que tá de AW. Vem na abertura, vai tá lá, elimina o Nex, e traz o no Coldizeira, finaliza o NQZ, o Biguzeira e do mal. Devolve a bala no Zev. Vai sobrando o Biguzeira pelo meio, eliminando do mal na trocação. Só tem o um Lato, único jogador é ponto da PEN, 7x2. Agora da abertura da 0x0, o Nex tá bem posicionado, Biguzeira, Biguzeira. Tenta garantido, mas next leva melhor. Olha lá, Next. Ele que pode trazer de volta. Ele ilumina o NQZ, traz o do mal logo na sequência. O jogador também tá posicionado, tenta finalizar mais um. Puxa aí o USP. Traz o um abaixo no Nex. Olha ele, finalizando todo mundo. Será que teremos o Waze do Nex? Não, porque o Zev não deixou. Hum, Nex. Olha a abertura. lá, Nex finaliza. O Nex, mas o Biguzeiro a trade. O vem trazendo de volta, então é um 3v3. Lato tem informação do jogador que tá lá pelo CT, deixa a molotov. É Zev. Vai fazendo a batida do mal, vai pegando informação. Lato querendo fazer a abertura pelo bom site A, Escurso quer fazer a abertura, quer chegar, quer ter a info, mas o Lato vem finalizando, o Zev quer garantir o disparo, leva a melhor, a coldzera finaliza o jogador, é um contra um, é coldzera contra hardzão. Ai, caiu como uma luva. Imposicionado, tá lá, olha que maravilha pro colt. Que beleza. Skulls é o jogador que sobra. Meu amigo, Skulls, Um trabalho ele tomou no varado. Nossa. Coitado. Ele, ele tentou se esconder, mas não teve nem como. Um tapa. Acaba a primeira metade. 10 a 5. Um placar aí que a Pen trouxe muito tranquilamente até. Garantira, mas vai jogando tranquilamente. Vai se recuperando na posição. O né, se que quer chegar. A Smoke trava a passagem, toma do Dumal. Biguzeira, tem informação do Next. Quer fazer a abertura, Next leva a melhor. Vem o finalizando o de Zone. NQZ eliminado pelo Zev. Skuz traz o Codzera na sequência também. Na verdade, anteriormente ele tinha eliminado o jogador. Vem Skuz agora podendo encontrar o Lato, que dá um tapa somente no Skuz. Vai sobrando o Zev. Finalizado por Dumal. Meu amigo, Volta. que tá lá. NQZ finaliza a Biguzeira, mas Zev consegue trazer a trocação, deixa tudo igual. 4 contra 4. O Nex acaba recebendo a mão Molotov. Acaba não conseguindo garantir o avanço. Mas finaliza o Lato. Traz na vantagem a equipe da PEN. Do mal. O jogador vem ficando posicionado pela jungle. Pega a passagem no L. O Nex captura o Nex. Na HE. É aqui um 3v3. A C4 tá lá pela TV. A gente acompanha pelo radar. Ele vai agora se reposicionando pro bombo site A. O posicionamento do Coldzera é interessante. Porque ele tem informação da caverna. Mas ele. Vai pegando ali esse avanço, né? É um avanço importante, porque mesmo que ele garanta a informação, pode chamar logo a rotação por parte do next do mal. Vem a abertura em cima dele. Tem informação do Hardizão, tenta garantir o disparo. Finaliza o jogador. Zev tenta arriscar. Finaliza! Vai sobrando dois contra dois. E aqui Implica um pouco a situação para 0-0. Por quê? Jogadores têm um kit, mas não tem nenhuma utilitária. Mas olha como vem do mal. Ele pode ser do mal nesse round. Tá lá. Faz o abate em cima do Zev. Vai sobrando Skulls. Tem informação do next. Finaliza o jogador. Do mal. Tem kit em suas mãos. Quer fazer abertura. Quer garantir Skulls. Tenta garantir, mas do mal. É o nome dele. Pega da... por aqui sem flange C4. Sem guardar armamento. Né? Se fora aí um round por eliminação da 0-0. Pode vir o décimo no décimo primeiro. E olha a ele faz o abate no Biguzeira. NQZ lá, Lato vem trazendo as eliminações. Radizão deu abate no Coldzera. é um 5v2. Um agora. Olha. Senti a PEN muito, muito afobada aqui. Porque foi um avanço no palácio em que ninguém sequer teve o cuidado com a areia. É um posicionamento que todo mundo sabe que pode ter alguém ali. Claro que não é sempre, mas quando a gente tá falando de um Rush. De um round assim, que lado CT? Indo mal. O jogador tá pela liga. Tá Acaba sendo abatido pro Nex. Lato. Tomou HS jogador 23 de HP. Tem que se recuperar. Vem Next pra garantir. Finaliza o Lato. Tredado pro Next. 4 contra 3. Coldzera se mantendo bom no site A, a equipe da PEN agora vai trabalhando com mais cautela, com mais calma, vão querendo fazer a passagem pela jungle, né, NQZ deixou a Molotov por lá o Coldzera pela caixa do Boltz. a C4 tem que chegar, porque no tempo a 00 ganha, aqui o, o objetivo da 00 não é mais finalizar os jogadores, e sim evitar o plant. Olha a HE, que encaixa como uma luva, trazendo o biguzeira. vem um plant da C4, efetuado, tá lá, Skullz finaliza a Coldzera, só tem Nex e NQZ. Olha. Ainda bem que eu não ziquei, né? Porque eu falei que o proibido <laughs> era possível. Falei que era difícil, falei que era complicado, falei tudo, mas não falei que era impossível. Não falei que não dava. Então tá aí encaixa um proibido para PEN 14-10. Tiro com o Biguzero, o Biguzero acabou morrendo, mas ele serviu, né, para tirar a mira do Cold, que era, ele era um jogador que poderia, né, impedir o plant do C4 da equipe da PEN, né. Então nessa troca, a PEN consegue trazer o plant do C4 e finaliza o round por aqui, beijinho. Olha o NQZ. jogador cravado, mas Skulls, olha o nome dele, leva melhor. Tá lá um 3v3. É uma... É de uma situação que mesmo que a PEN consiga trazer esse ponto, é... eu vejo que a Pen tá meio ansiosa para fechar. Principalmente por uma tentativa do Nex. Do... É, do Nex. Além, tentar pular a Molotov e poder finalizar logo os dois jogadores. Ele poderia ser um jogador que, nesse momento, agora faria diferença. Porque eu não sei se vocês chegaram a perceber. Ele tava ali próximo ao Tetris. Tinha uma Molotov na cabecinha. Ele pulou na Molotov da cabecinha para pegar dois a jogadores da OG. Que tava jogando por lá e ganhou de virada. 2 a 1 um, inclusive. E vem a abertura na B. Next. Vem se portando com uma MP9. No... Uma MP9. Só no B faz estrago, hein? Vamos ver. Tá lá o lato. Finaliza a hardizão. O jogador vem se portando no L. Eles querem fazer a abertura. Next tá posicionado, mas aí vai caindo. Vai chegando o ponto pra equipe da 00, onde sobra só o Biguzeira. Teremos aqui o 12o ponto encaixado. Será confirmado o raio um 14 a 12 ou um 15 11 com o clutch da Biguzeira. 14-12. Compra. E olha, vamos ver, né? Porque no último round que a PEN garantiu esses armamentos, ela trouxe o ponto. Vem a abertura, NQZ. Tá com a W, o jogador acabando. Eita! Eita! Meu amigo, eita atrás de eita, hein? Eita! O NQZ se embananou. Eita! Ace? <laughs> o NQZ se Esse embananou todo. E aí, o Next tem a chance de garantir o Ace. As cinco eliminações. Sobra só o do mal. Eita, rai. Aqui, meus amigos. Ficar um ponto aí ambas as equipes. Uma de trazer a vitória e outra de trazer overtime. A passagem pela liga é efetuada de uma maneira tão silenciosa que vai se formando o vigésimo round com 22. 20, 20 segundos, na verdade, perdão. E NQZ deu a trade no hardzão. E aqui o plant pode ser efetuado. Schools tem informação, elimina NQZ. O plant pode chegar, sobra só o Skulls no Clutch, ele é o único. É ele contra dois, é o clutch que pode trazer a vitória. me chamou molotov. O jogador tenta se reposicionar, são 2 V1, ele faz a passagem. Skulls que garantiu o next, tem a informação, leva o jogador. Skulls sozinho contra Lato. Lato tem um kit, ambos os jogadores com menos de 20 de HP, o HP bem próximo, um com 15, outro com 14. Skulls é o nome dele, 16 a 13 2x0 pra bem. Que vitória, Rai! Que vitória da equipe da PEN por aqui, bem. Red, e